Vamos começar com um quadro clínico bem específico. Imagina um recém-nascido, tá? E ele apresenta um sopro cardíaco contínuo. Uhum. Aquela pressão de pulso alargada, sabe? A diferença entre a máxima e a mínima tá maior. E os pulsos periféricos bem fortes, amplos. Sim, clássico. Pois é, são achados bem característicos de persistência do canal arterial, o PCA. Exatamente. O famoso PCA. Agora, o normal seria diferente, né? Essa estrutura, o canal arterial, que liga a aorta e a artéria pulmonar no feto. Isso, Ela deveria fechar sozinha, ali nas primeiras 24, 48 horas de vida. correto. Esse fechamento, pelo que entendi, começa com a queda da prostaglandina E2, a PGE2, que vinha da placenta, e também pelo efeito do oxigênio, que aumenta no sangue quando o bebê começa a respirar e contrai o vaso. Exato. A combinação desses fatores, o aumento do oxigênio e a queda da PGE2, são os gatilhos principais para o fechamento normal. E no PCA, o que dá errado? Por que ele continua aberto? Então, a persistência é bem mais comum em prematuros. E aí, as razões podem variar um pouco, mas frequentemente tem a ver com níveis de PGE2 que continuam altos depois do nascimento. Ah, entendi. Ou, às vezes, o próprio tecido do canal é mais sensível a essa PGE2 que ainda circula. Faz sentido. E como isso funciona na prática? A fisiopatologia por trás? Bem, a questão central é o fluxo. Com o canal ainda aberto depois que o bebê nasce e a circulação muda, Certo. o sangue acaba passando da aorta, que tem pressão maior, para a artéria pulmonar, com pressão menor. Esse fluxo extra, da esquerda para a direita, O shunt esquerda-direita. isso, o shunt, é ele que causa aquele sopro contínuo, que descrevem como em maquinaria, né? Passa muito sangue por ali. Aí complica. Aí a gente começa a ver as repercussões hemodinâmicas. Por exemplo, a pressão diastólica sistêmica pode cair, Por quê? porque parte do sangue está escapando. Justamente. Parte do que o coração bombeou para a circulação sistêmica volta para o pulmão pelo canal. E isso leva a um hiperfluxo pulmonar. Mais sanguíneo para os pulmões. Isso, e esse volume extra sobrecarrega o lado esquerdo do coração, o átrio e o ventrículo esquerdo. E essa sobrecarga no ventrículo esquerdo, imagino que o coração tem de compensar, né? Bombear mais forte. Exato. Para dar conta desse volume aumentado que retorna dos pulmões, o ventrículo esquerdo aumenta o volume que ejeta a cada batida, o volume sistólico. Ah, e é daí que vem os pulsos amplos e a pressão de pulso alargada que a gente vê no exame físico. Precisamente. É manifestação clínica dessa compensação cardíaca. Entendido. Bom, diante desse quadro todo, dessa fisiopatologia e da clínica, qual é a linha de tratamento para fechar esse canal? Olha, o tratamento farmacológico que a gente usa para fechar um PCA que está causando sintomas são os anti-inflamatórios não esteroidais, os AINES. Tipo indometacina, ibuprofeno? Exatamente. Indometacina e ibuprofeno são os mais comuns nesse contexto neonatal. E como eles agem? Qual o mecanismo? O mecanismo é bem direto, na verdade. Os AINES inibem uma enzima-chave, a ciclooxigenase, a COX. A COX. Sim, e essa enzima, a COX, é fundamental para produzir as prostaglandinas, incluindo a PGE2, a partir de um precursor chamado ácido araquidônico. Então, se inibe a COX? A gente reduz a produção de PGE2. Simples assim. E como a gente viu que a PGE2 é o que mantém o canal aberto, reduzir os níveis dela faz com que o músculo liso ali na parede do canal se contraia. Perfeito. A redução da PGE2 induz essa contração e, consequentemente, o fechamento do canal. O alvo terapêutico é bem específico. Faz todo sentido. E é interessante comparar com outras vias, né? Para a gente entender por que ímãs AINES funcionam. Por exemplo, se você ativar-se a fosfolipase A2, Que faz o quê? ela aumenta o ácido araquidônico, que é o precursor da PGA2. Ou seja, faria o efeito contrário, manteria o canal aberto. Entendi. Não queremos isso. Não nesse caso. Da mesma forma, se você ativasse diretamente os receptores para outras prostaglandinas, como a prostaciclina, PGI2 ou a própria PG2, Elas também mantêm o canal aberto. sim, elas causam vasodilatação e patência. E olha que interessante, esse princípio é usado na terapia. Como assim? Em algumas outras doenças cardíacas congênitas bem complexas, o bebê depende do canal arterial aberto para sobreviver nos primeiros dias. Nesses casos,
A gente infunde PG2 para manter ele aberto de propósito. Ah, que curioso. A mesma substância com papéis opostos dependendo da situação. Exatamente. E só para completar o raciocínio, inibidores de outras vias, como a lipoxigenase, que mexe com leucotrienos e é importante na asma, ou inibidores da prostaglandina D2, eles não têm efeito no fechamento do canal arterial. Fica claro, então, que o caminho é mesmo a ciclooxigenase e a PGE2. Sem dúvida, é o alvo para fichar o PCA. Então, resumindo os pontos técnicos-chave. A clínica do PCA, sopro contínuo, pulso amplo, pressão de pulso alargada, vem do shunt esquerda-direita. Correto. E o tratamento com AINES funciona porque inibe a COX, diminui a PGE2 e isso faz o músculo do canal contrair e fechar. Perfeito. Isso realmente destaca o papel duplo e fundamental da PG2 no período perinatal, né? Duplo como? Bom, ela é essencial para manter o canal aberto antes do nascimento, o que é vital para a circulação fetal. Certo. Mas, se essa ação continua depois do nascimento, aí vira um problema que a gente precisa tratar com os AINES para evitar as complicações. E, ao mesmo tempo, a gente usa a própria PG2 como ferramenta para manter o canal aberto quando ele é necessário em outras cardiopatias. É um equilíbrio delicado.